E uma paciente que está em tratamento no centro oncológico do Hospital Santo Antônio, aqui de Blumenau, recebeu um presente de uma dupla sertaneja especial. Quem traz as informações para a gente direto da nossa redação integrada, Júlia Schaefer, conta mais, quem que veio para cá? Vanessa, uma história muito bonita que merece ser compartilhada, né? Uma catarinense, então, que está em luta, né, contra o câncer, teve o seu maior sonho realizado. Ela não só subiu ao palco, mas ela também cantou junto com a dupla Maiara e Maraisa no show que ocorreu na última sexta-feira em Rio do Sul, aqui durante a Agrovale, né? E tudo isso aconteceu bem no dia do aniversário de 17 anos dela, né? A Larissa Germer, né, que foi diagnosticada com leucemia há 5 meses, né? E essa mobilização toda começou quando a jovem, que é natural de Rio do Sul, contou à psicóloga, né, do hospital que as músicas da dupla ajudavam ela a enfrentar a doença, né? E relatou o quanto que ela gostava de Maiara e Maraisa, né? E também ela falou que ela estava se sentindo muito triste porque ela não poderia ir ao show, né, e ficar em meio à multidão, né? E essa vontade dela despertou aí para a equipe do hospital e também para os familiares da Larissa, né? Que se motivaram, que se mobilizaram para conseguir, né, registrar e fazer com que esse momento se tornasse realidade, né? E essa história muito linda, né? A gente conta completa lá no ndmais.com.br, viu? A Larissa não só foi até o hotel encontrar a dupla pessoalmente, mas também depois foi convidada para assistir ao show de cima do palco, cantou junto com as meninas, umas imagens assim muito bonitas, né, Vanessa, que nos deixam assim, dá aquela felicidade, aquela notícia boa, aquela pauta gostosa, sabe? Então, para você ter todos os detalhes dessa história, também assistir a esse vídeo de novo, é só ir lá acessar o nosso portal ndmais.com.br que a gente te conta tudo. Júlia, muito obrigada. A gente realmente fica muito feliz quando vê ações assim, né? Desejamos para a Larissa todo o sucesso no tratamento dela e ficamos felizes em ver que os artistas também acabam tendo esse papel importante de incentivo para que se recuperem, para trazer alegria, esperança. E que bom que elas vieram para cá e proporcionaram esse momento tão feliz.